Alô, alô, agora vocês estão agora sintonia. Ei, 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 é baião de dois. Ei, ei, pare, pare. Fiquem quietas e paradas. Isso mesmo, você acaba de sintonizar na rádio DJ. Aperte o play. Isso mesmo, gente. Estamos hoje, aqui, à noite, ao vivo e a cores no Arraial Circense, para apresentar esta quadrilha maravilhosa. DJ, aperte o play. Minha gente, se prepare, porque esta festa está show de bola. Por favor, meninas, abram as cortinas. E o espetáculo vai começar! Brasil! Opa! Eu vou tirar foto daquela menina. Eita, pô! Brasil! Oh,
caminho da roça, meu povo. Atenção, e vamos indo. Olha o caminho da roça. Mulherada que fez chapinha, sinto muito. Olha a chuva! Ah, já passou, já passou, já passou. E vamos embora, vamos embora. Vamos, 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 vamos. Atenção. Isso, gente, volta, volta. Ponte quebrou, ponte quebrou. É mentira! E avisa, olha a cobra! Olha a cobra! Já passou a minha filha! Atenção para a grande roda! Vamos lá! Rodando, rodando, vamos lá, rodando, rodando! Rodando para a esquerda, esquerda, esquerda! Rodando! Eita, então, essa cabra animal. E atenção, agora vamos fazer a roda das damas aqui no meio. E agora a roda dos cavaleiros. Rose, né, que ninguém é de fé. E vamos embora pro passeio de novo. Olha o passeio, minha gente. Animação. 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 A nossa festa está show de bola. A nossa festa está show de bola. Calma nessa hora. Quem são vocês? Quem são vocês? Quem são vocês? É a quadrilha DJ, aperte o play. Atenção para a formação de três pontes. Vamos lá. Aumente o som. Agora ficou mais animado pra dançar. Atenção, atenção. Vamos formar as três pontes. Lindas pontes. E atenção, passou pela ponte. Vamos que vamos. Thank you.
vamos fazer. Essa quadrilha Circo de Salinha.